Não sabe nada de som automotivo. Melhor ainda! A maioria das pessoas que começa no curso de som e acessórios começa do zero. Sem experiência, sem prática. E é exatamente por isso que o curso é estruturado passo a passo. Primeiro você entende a parte elétrica, depois aprende instalação de som, módulos, caixas, multimídia, alarmes, travas e acessórios. Se você está esperando a oportunidade certa para começar, ela é agora. Curso de som e acessórios é na Escola do Mecânico.